Aqui do Corpo de Bombeiros, ó, galera. Mano, eu fico até constrangido de falar, meu, de... Mano, como é bom o atendimento do Corpo de Bombeiros, cara. Assim, eles tentam ajudar nos mínimos detalhes, sabe? A partir do momento que eles entram aqui, cara, a vida deles se transforma em ajudar o próximo, sabe? É um serviço muito incrível, muito lindo. Pô, deveria ter alguma coisa parecida com isso no Brasil, que realmente faz muita diferença. Eu vejo a população vindo aqui pedir ajuda, em muitas coisas, em muitos casos. Eu pude ouvir as histórias do período da pandemia, de como eles trabalharam. Poxa, se fosse em qualquer outro lugar, eles estariam cheios de medalhas de honra ao mérito, sabe? Sou fã do Corpo de Bombeiros, dessa instituição, Corpo de Bombeiros Voluntários do Paraguai. Incrível, galera, incrível mesmo. Vou mostrar pra vocês aqui que o Corpo de Bombeiros está de frente a... como se fosse a praça principal aqui da cidade. É uma cidade muito tranquila, galera. Muito tranquila mesmo. Estou limpando meu quarto. E o Paraguai, assim, não tem muitas belezas naturais que nem o Brasil. Cachoeiras gigantes, lagos cristalinos, enfim. Mas, poxa, tá sendo muito prazeroso pedalar por aqui. Ah, e esse áudio que vocês estão escutando, tá vendo? Eu coloquei pra ir escutando aqui no celular, para ver se eu desenrolo um pouco mais o espanhol, porque eu tô precisando. E galera, eu lavei a roupa ontem, a roupa que eu tava usando, só que ainda não secou, então vai ficar no meu varal aqui na frente. No máximo em 40 minutos já tá seca, aí dá para guardar. Varalzão Roots. Varalzão na bike. You're very nice. You're very nice. Todas tus cosas. Buenos dias. Your things are all here. Your things are all here. Mi coche no está funcionando. My car is... Buenos dias. Como dá pra ver aí em cima, olha, essa parte do dia tá bem cheia de nuvens, tampando um pouco o sol, e acaba sendo bem mais agradável de rodar. Eu ainda não consegui me programar, mas eu preciso começar a sair mais cedo pra pedalar aqui no Paraguai, que realmente... Depois do horário do almoço faz muito calor mesmo. É exagerado. E judia demais do corpo. Tá muito desgastado. A galera corre aqui, vocês não viram a velocidade que os carros passaram aqui. Quando eu digo que o Paraguai é um
país que foi altamente desmatado, é disso que eu tô falando. Olha só essa paisagem, galera. Quilômetros e quilômetros com uma meia dúzia de árvore, tudo espalhada. Muito difícil achar alguma sombra no Paraguai. Raridade essa árvore aqui, olha. Agora à tarde, a temperatura aumentou muito, galera. O pedal para de render, sabe? Porque muito quente, o corpo não, pelo menos o meu corpo não dá conta de manter o mesmo ritmo. Aí encontrei uma sombra aqui, olha, que foi muito difícil encontrar. Parei a bike, eu tô de bem de frente da estrada. E aí eu pensei, o que eu posso fazer agora? E a resposta foi: café! Vai ter café! E galera, eu já expliquei que os vídeos têm um delay, né? De mais ou menos 5, 6 dias do tempo que aconteceu, que eu filmei o vídeo. Até eu editar e postar. Então tem esse espaço de tempo. E tomara que quando eu poste esse vídeo o caso já tenha se resolvido. Mas, tipo, esses dias está sendo bem difícil para mim, que uma irmã da estrada tá sumida, a Julieta. Eu encontrei com ela na minha viagem de bike por todos os estados do Brasil, no Maranhão. Ela estava indo sentido a região de Manaus, sabe? Ela tá voltando para Venezuela. Ela é uma venezuelana e eu tava indo para fazer as praias do Nordeste. E a gente conversou um pouco lá. Ela é uma viajante artista, faz bonecos. É uma palhaça e ela tá desaparecida desde o dia 23. Ela sumiu na região de Presidente Figueiredo, em Manaus. Isso tá acabando comigo por dentro, sabe? Muito tempo parado. Eu tô torcendo para que seja só tipo uma. Que ela tenha perdido o celular tenha quebrado e não esteja, sabe, conseguindo rodar e esteja em algum lugar com segurança. E que daqui a pouco vai chegar uma notícia, sabe, que ela tá bem e tal. Porque, poxa, é bem angustiante, sabe, ficar sem informação assim de uma pessoa da estrada que faz a mesma coisa que eu faço, sabe? E infelizmente as coisas para as mulheres em muitos casos é muito mais difícil do que para homem, né? Eu já tive que dar muito empurrão, sabe? Dar um chega pra lá, me impor, olhar olho no olho, sabe? Assim na estrada, e mesmo assim passei em alguns momentos de dificuldade. E para mulher, isso talvez não tenha esse mecanismo, né, que eu tenha.
A cabeça começa a criar várias coisas. Bem triste, bem triste. Tô torcendo pra encontrar ela logo. Ai, ai. Tomara que quando eu postar esse vídeo, o caso já tenha sido solucionado, sabe? E isso seja um assunto passado. Só um registro de um momento de aflição. E que tudo dê certo. Acabei de chegar na cidade Tchevalekaapuku. Será que essa pronúncia tá certa? Kaapuku. Olha só. Tem uma homenagem aí. Aquele seu amigo boi. Todo mundo tem um amigo boizão, gordão. Olha aí. Marca ele aí para ele saber que tem um monumento em homenagem a ele aqui em Kaapuku, no Paraguai. Galera, eu não tenho, mano, eu não consigo achar uma coisa de ruim para falar do povo paraguaio, tá ligado? Cheguei aqui numa parada que não é uma parada tradicional de caminhoneiro, sabe? Que não tem o suporte pra fazer tudo. Mano, eu só falei que eu precisava carregar o celular, já arranjei um lugar. Falei que eu precisava tomar banho. Vão abrir pra mim um lugar que é tipo de funcionários pra mim tomar banho. E aqui não tem lugar pra acampar confortável, sabe? O posto é 24 horas. E não tem um lugar que dá pra montar a barraca e ficar tranquilo. Então, aí já me indicaram um lugar lá atrás, do outro lado da pista, que dá pra montar a barraca. E, mano, tá tranquilo. Já tenho lugar pra... Tô carregando o celular. Vou tomar banho. E tô fazendo meu lanche aqui, olha. E, galera, eu tô muito viciado no doce de leite do Paraguai. O Paraguai, Uruguai e Argentina tem tipo uma competição entre eles para ver quem faz o melhor alforje. Alforje não, olha. Alfajor. Alfajor. Melhor alfajor e o melhor doce de leite. E, meu, é muito barato o doce de leite aqui. Fica menos tipo R$2, R$2,50 um potinho desse aqui. Convertendo para o real. E o sabor é muito gostoso, derrete na boca, sabe? Não é que nem o nosso. Aliás, o caseiro nosso é muito bom, né? Lá de Minas, tem algumas regiões especializadas em doce de leite. Eu não quero menosprezar o nosso doce de leite, mas aqui o do Paraguai eu tô gostando demais. E eu gosto muito de doce. Muito de doce. Eu chego num lugar que tem um doce barato desse jeito, pra mim é bom demais. E aí eu tô passando no meio do pão. Pão francês. E é isso aí. Fazer um lanche agora, tomar um banho, montar a barraca do outro lado. E esperar terminar de carregar o celular. E é isso aí.